faço pesca cheio demais. Vou tentar inclinar isso. Queres que me faça mais um bocadinho? Onde é que está aquele helicóptero? Teve um acidente. Hã? Teve um acidente. Oh, então por que é que está ali na casa arrumada? A casa abandonada? Não, ao fundo. A feio. Está abandonada. Que feio. É um bocado feio. Olha, ó Carlos, ele tem uma perna, Já vi. só para não haver nenhum acidente de trabalho. Eu estava a olhar para ele, estava assim, este banco está assim um bocadinho. Ah, tá. Mas o dono conhece-o bem, por isso é que eu ouvi isso. Ai, consegue parar? Aqui é só a perna. Yeah. Isto para aqui pregos nunca mais acaba. Não, mas aí a parte do cagueiro está tranquilo. Isto é tudo à terra. O que eu gostava de fazer é aumentar o braço à máquina. Acho que dá muita força. Também ajuda, bastante. Isso é um turista para gostar mais. Isso é um turista para gostar mais. Não dá, eles vão ter lá boa da terra. Não. Deixa eu comer, pá, preciso tirar do caminhão. Olha lá, o gajo foi comer outra vvez. Vocês ponham-se a pau, chegam ao almoço na comida, meu. Chega ao almoço, vocês já não têm medo. Tem. Já vais buscar outra vez, Não, vou para a terra. É? Vou para ali. Vai para esse sítio. Vai aí entrar. Ei, querido, isso já está bom. Como é que estão os 15 que eram para vir? Andei a montar uma mesa para 20. É para não se... Isso depois foi lá perto, não é? São quase meio-dia, só agora começamos a trabalhar. Está, agitou-se, está. Agora imagina se fosse gente. Olha lá, mas também só acaba às 9. Portanto, É trabalho de buscar.